taxa de desemprego em agosto deste ano ficou em 5%, de acordo com a pesquisa mensal de emprego, divulgada na manhã desta quinta-feira pelo IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Este foi o melhor resultado para o mês de agosto desde o início da série da pesquisa, em março de 2002. A população desocupada ficou em 1 milhão e 200 mil pessoas. O número se manteve estável em relação a julho deste ano e na comparação com o mesmo mês do ano passado. Já a população ocupada ultrapassou 23 milhões de pessoas, o que representa um acréscimo de 0,8% em relação a julho e se manteve estável em relação a agosto do ano passado. O rendimento médio real habitual do trabalhador brasileiro ficou em R$ 2.055,50, o que representa um acréscimo de 1,7% no valor apurado em julho deste ano. A pesquisa mensal de emprego foi realizada em 6 regiões metropolitanas brasileiras. E o estudo completo está disponível no site do IBGE. De Brasília, Daniela Almeida.